Você é muito pontual. Pois é. É disso que eu gosto. Obrigado. Eu vou levar o senhor para colocar o anúncio no jornal e depois para onde o senhor mandar. Na verdade, eu nem sei para onde eu quero ir. Porque eu vim meio que fugindo do interior. É sério? Por quê? Ah, coisas da vida. Nem te conto. Acabei me apaixonando por uma garota muito jovem, mas ela... não correspondeu, infelizmente. Olha, eu na verdade não sei nem o que dizer. Essa coisa de amor é um pouco complicada. Eu, por exemplo, também estou perdidamente apaixonado. Mas eu sinto que a mãe da minha namorada vai fazer até o impossível para separar a gente. Olha só, compartilhamos da mesma dor. Foi o que aconteceu comigo. A mãe dessa garota que eu falei, quando ela soube que eu queria casar com a filha dela, sumiu e não deixou nenhum rastro. Deus queira que não aconteça comigo. Tomara que não. Não imagina como eu agradeço o senhor ter aceitado a gente desviar do caminho para eu dar um pulo na casa da minha madrinha. Então vai. Leva para ela as coisas que você comprou. E por que não entra comigo? Aproveita e toma um copo d'água. Não, imagina. Eu não quero incomodar. Não, por favor. Quem incomodou fui eu trazendo o senhor aqui. Se entrar, eu vou me sentir menos mal. Ah, não exagera, rapaz. Desviamos apenas alguns quarteirões do jornal onde você me levou. É. Mas tudo bem, eu vou entrar. Isso. Onde estava? Eu tô há horas tentando te encontrar. Eu estava num avião voltando para a capital. Deixei o celular desligado. Isso é muito urgente. Onde eu posso te ver? Ah, sim, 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 eu sei. Obrigada. Podemos ir. Olha, preparei uma limonada bem gelada. Imagino que esteja com calor. Um pouco, muito obrigado. Não, mas o que é isso? Eu é que agradeço por ter deixado meu afilhado trazer as compras da semana. Imagina. E já estava tudo escolhido. Acontece que ele precisava pagar e trazer. Bom, assim que terminar a limonada, nós vamos. Ah, tá. Filho, pra que tanta pressa? Já que está aqui, deixa o senhor descansar um pouco. Agora, senta também. Anda, vou te servir um copo. Já viu quem é que manda, né? Ai, filho. É muito bom encontrar gente tão simpática na capital. Ah, não é? Pro senhor ver. E tem gente que ainda critica o nosso jeito. Mas me fala, vai ficar e almoçar com a gente? Bom, eu agradeço, mas eu não sei. Pronto, quer levar mais? Maribel! Não, vou levar só isso. Por acaso você viu a minha mãe por aí? Ah, não. Olha, de repente ela tá na cozinha. Ah, tem razão, eu vou lá procurar tá. ela. Tá, vem, vamos. E onde vocês vão? Ah, dar uma volta. É que o Xavier me chamou pra sair, né? Sim, eu chamei ela pra ir ao parque. Uh-huh. A gente vai pra conhecer as traineiras, é isso. Você conhece, né? Não. Não, mas eu tenho muita vontade de conhecer. Eu posso ir com vocês? Ai, Ana Lúcia, sua mãe não tá se sentindo muito bem. Melhor não deixar ela sozinha. Além do mais, o Santiago pode te levar qualquer outro dia, né? Tá bom, claro. É, porque andar de traineira no parque, tudo isso é pra fazer com o namorado, pra trocar beijos com ele, pra escutar uma música. É pra isso que vão? Pra trocar um montão de beijos, é, né? É, pra isso mesmo. Mas é claro que não, Xavier. Que tem? Hã?
Isso não é verdade. Eu só vou com a Maribel pra conhecer, só isso. Ah, tudo bem. E vocês dois, hein? Vocês estão tramando o quê? Não, nada. Ana Lúcia, por quê? Por quê? Bom, agora vamos, por quê? Xavier, porque eu não quero que fique tarde, tá? Tchau. Vamos, tchau. Até mais. Ai, mamãe, eu tava te procurando. Onde é que você tava? Eu fui à farmácia, filha. Mas você devia ter me dito, né, pra eu ir com você. Ah, não precisa, querida. Eu já sei andar por aqui, por essas ruas. E essa é a sala de jantar. É aqui que nos sentamos para comer, todos juntos. É comidinha caseira, não é? Sim. Mas muito boa. Eu agradeço o convite, mas eu não posso aceitar. Ah. É que eu já tenho muitos compromissos hoje. É verdade, madrinha. Só porque é boa pessoa, ele aceitou passar aqui em casa para eu deixar as suas compras. Bom, de qualquer modo, fica para outra vez, não é? Sim. Leva uma maçãzinha, não, não, toma. Não. Já estou abusando. Por quê? Muito obrigado. Muito obrigado pela sua atenção. É muito gentil. Bom, então, já sabem, essa casa é sua. Muito obrigado. Imagina. Madrinha. Vai, meu filho. Tchau. Com licença. Você não quer levar? Não, obrigado. Sei que se puede, se puede.